do IP desta semana. Aqui no Rio de Janeiro, o MPF lança projeto de valorização do patrimônio imaterial do Cais do Valongo. O Ministério Público Federal participou de mais uma audiência pública do CNJ que discutiu as reparações para os atingidos pelo rompimento da barragem de Fundão em Mariana, Minas Gerais, que aconteceu há 6 anos. A gente se vê. Até lá!